Por Elise, a primeira parte, a mão esquerda, tem só duas variações. Na primeira variação, usa, ó, aqui está o Dó central, tem outro Dó aqui embaixo, certo? Aí duas para baixo tem o Lá. Então, o Lá com o dedo número 5, o Dó com o dedo número 3 e o Mi com o dedo número 1. Uma por vez. 5, 3, 1. Então, vem aqui, ó. Essa nota Lá com o dedo 1 aqui, cai junto com essa nota Lá com o dedo 5 aqui. De novo, 1, 2.